Um mundo condenado por falha da humanidade, perigo gerado no meio da sociedade. Nascido em prol da busca pela solução, fonte de sabedoria, meu nome é Visão. Como um marciano de pele avermelhada, lutando pela vida sem empunhar a espada. Com a joia do infinito eu busco o que é certo, mas se precisar eu levanto o seu martelo. Caso inesperado, nascido recentemente, confusão incerta que veio na minha mente. Vejo a destruição, mas vou fazer o que é certo, pra deter aquele que vê o mundo incorreto. Poder ativado, sua mente em confusão, causando circuito em forma de interrupção. Um meio humano que vive com esplendor, como parte da equipe me chame de Vingador. Como um marciano de pele avermelhada, lutando pela vida sem empunhar uma espada. Nascido em prol da busca pela solução, fonte de sabedoria, meu nome é Visão. Como um marciano de pele avermelhada, lutando pela vida sem empunhar uma espada. Nascido em prol da busca pela solução, fonte de sabedoria, meu nome é Visão. Pode bater, mas não consegue me ferir. Pode tentar, eu não preciso reagir. O poder que controla afeta o subconsciente, a força derradeira que contra mim bate de frente. Como ninguém jamais viu, libero meu poder lutando na guerra civil. O mundo sempre cria aquilo a que se teme, tentando defender o que agora não se defende. O dever me chama e eu preciso responder. Atingi o inimigo com pouco do meu poder. Um erro cometido e agora eu posso ver. Como humano eu também erro, só agora fui entender. Invasores ocultos que a todos causam horrores. Esse é o ponto de partida da origem, Vingadores. Controla a densidade para me fortalecer. Bloqueio a ameaça mostrando o meu poder. Como um marciano de pele avermelhada, lutando pela vida sem empunhar uma espada. Nascido em prol da busca pela solução, fonte de sabedoria, meu nome é Visão. Como um marciano de pele avermelhada, lutando pela vida sem empunhar uma espada. Nascido em prol da busca pela solução, fonte de sabedoria, meu nome é Visão. Sou o TK e esse é meu canal. Se você gostou, se inscreva na moral. Deixa um like aí só pra poder fortalecer, porque o canal do TK não funciona sem você. Fala pessoal, antes de terminar o vídeo eu quero avisar pra vocês que eu vou estar no Hack, no Rio Anime Club, aqui na cidade do Rio de Janeiro, no dia 16 de outubro, no domingo. Pra mais informações eu vou estar deixando o link da página aqui na descrição, então vai lá e confere que o evento é muito foda. E antes de acabar também eu quero recomendar dois canais aqui de React, que é o Play React, que você já deve ter ouvido falar no meu canal, e o Tix React. O Tix fez um React lá do Rap do Venom, e o Play React, o último vídeo aí foi o do Batman vs Superman. Então confere o canal dos caras aí que é muito foda. Valeu, tamo junto.